Na sua cama, ma peno em dia. Na tuna caca, cuyenga, pa moja. E nete sua sana, camanhama, ya poli. Alagi me leu, a fajari, comia. Tabuio te aduni me pitaca. Saina fica tu que pa moja. A minha história é um pouco mais ou menos como a maior parte da história dos meninos da África. Eu venho de uma cidade muito pequena, no norte de Moçambique, e que eu me lembro, o sonho de me tornar músico nasceu muito cedo, e tinha eu cerca de 7 anos, quando recebi uma viola no Natal, as violas, das prendas que davam aos meninos pobres, e eu fui contemplado com uma viola. E a partir daí nasceu esse sonho de querer ser músico, que só se concretizou quando eu tinha 19, 20 anos. E a partir daí nunca mais parei. Viajei para Maputo, para a cidade capital de Moçambique, e aí o bichinho da música foi ficando maior cada vez mais. Num país que passou por uma guerra civil e a prioridade não era necessariamente a cultura, foi muito difícil fazer esse crescimento na área musical. Passámos por muitas vicissitudes, muitas privações, porque a preocupação era encontrar comida e algo para fazer, para matar a fome e para sustentar uma família. E essas eram as prioridades. E esses tempos passaram e hoje fazem parte da história, uma história que nós muitas vezes nos lembramos em forma de música e como uma forma de experiência que nos fortalece nos dias de hoje. E esse percurso foi um percurso que me trouxe até aqui ao Brasil hoje. Um percurso muito chorado, muito sofrido, mas também muito gratificante, porque as coisas pelas quais nós passamos na nossa vida, se nós as soubermos aproveitar como deve ser, criam sonhos, e esses sonhos podem ser alcançados se nós conseguirmos materializá-los, né, lutando. A minha música é muito fundamentada nas raízes tradicionais de Moçambique. Mas eu não sou um músico tradicional, sou um músico urbano e que também vai buscar um bocadinho do cancioneiro popular para fazer a minha música, né? Então a minha música, eu diria que é uma mistura entre a música tradicional, a música popular moçambicana e a música contemporânea do mundo, que a gente bebe todos os dias. Estamos à mercê dessas influências externas, né? Com as quais nós misturamos aquilo que é a essência da nossa música. A música de Stuart Sukuma é isso. Lungo vacina vamuinhe, imanico Luizanana. Balongo vacina vamuinhe, imanico Luizanana. Balongo vacina vamuinhe, imanico Luizanana. Balongo vacina vamuinhe, imanico Luizanana. Normalmente eu uso muitos ritmos percursivos e as melodias tradicionais que existem em Moçambique. E ultimamente tenho feito uma pesquisa no sentido de rebuscar e reanimar e mesmo reativar aquilo que é o cancioneiro popular de Moçambique. São as músicas que são cantadas quando um bebê nasce, as músicas que são cantadas quando se casam, as músicas que são cantadas nos funerais, as músicas que são cantadas quando se constrói uma palhota, uma cabana, as músicas que são cantadas quando se constrói uma canoa. Então, em África, há uma música específica para cada ocasião. Quando eu digo específica, é que vocês pensem em qualquer, absolutamente qualquer coisa, e é uma música que define exatamente aquele momento. Os rituais de iniciação, isso tudo é traduzido em forma de música. Então, eu acho que eu, como músico, como comunicador, eu tenho essa responsabilidade, a responsabilidade de, de,
de levar aquilo que o povo tem e dar a conhecer ao mundo, né? Dizer, olha, a música de Moçambique é um bocado isto que eu toco. Né? Minha menina da minha terra, me acabada eu sofri. Minha menina do meu bairro, ouvi que tem casamento. Não há margem para dúvidas que a cultura é um polo muito forte de educação. Aliás, um povo sem cultura é um povo sem fundação, sem fundamento, sem argumento. Eu acho que a cultura é o standard forte para o crescimento socioeconómico de qualquer comunidade. E dela vem o turismo, vem outras ramificações todas que a gente sabe quais são. E a cultura... Na sua gíria, é educar as pessoas. E eu acho que a música dentro da cultura tem uma palavra muito forte a dizer nessa reabilitação e nessa resolução de conflitos que existem no mundo inteiro. E dependendo da música que se toca, a música pode ser cura. Há pessoas que se curam com música. Parece, da forma como eu digo, até parece brincadeira, parece que eu estou a tentar convencer as pessoas que a música é, se calhar, um instrumento ideal para comunicar e para educar, mas é verdade, nós temos essa função. Eu acho que um músico que é um comunicador nato, se não acatar essa responsabilidade, eu acho que a música não serve. Portanto, a música deve servir como... um instrumento de divertimento, mas também servir como instrumento de comunicação e de educação. Manguana, you are sunning, and the money, and the one was a summon at the day.